Conselho Superior Magistratura Judiciária foi uma suspensão preventiva para suspeito DT para caso de assédio sexual a soro estudante em um PAS. Presidente Tribunal Recurso de Olindo dos Santos, ATT, caso assédio sexual na desconfia envolve o seu autor judiciário Balon, o inicial DT, dado um Conselho Superior Magistratura Judiciário, foi na suspensão para suspeito DT, o de em processo de investigação. Conselho, o de competência toma, o de decisão, e saetia, e a semana de Liuba. E a segunda-feira, na vela, Halloween, sai essa, viral então. Mas o Conselho, a competência não toma que a Constituição, o Estatuto atribuiu ao Conselho. O Conselho pode ter medidas, a decisão sai, suspende preventivamente a torna, a factos. Né? E depois, o Conselho se arena fatim, o futuro não vai usar. Mas medidas que o Conselho pode ter. A realidade suspende preventivamente, se dá a cumprir sanção em Roma. Suspende preventivamente, né, vai entrar esse processo na RACIC. Lá os cumprir sanção em Roma. Significa que a suspensão né, vai entrar esse processo, né, processo sem lá na FATIN, mas não é lá pelo serviço. Antes, né, vítima atuou na queixa vai ao Ministério Público, onde o processo suspeito, também vítima considera suspeito DT, nem acto rassoro vítima, categoria 1, crime assédio sexual, tira artigo atucido e nulo recinido, deve previsto e a Código Penal Timor-Leste. Tira cronologia vítima, anessa estudante finalista e um PAS no suspeito DT, anessa docente, não mas orientador, ba vítima nem monografia, deve normalmente e a comunicação, ato barralo discutir. No assina monografia nebe mag vítima halo no neto cutolo loro craig vítima ba suspeito ne serviço fatin iha kaikoli lore nia monografia ba suspeito atu assina mai beha foi na assina tia vítima bensa suspeito ne liman atu saiba lir de repente suspeito car vítima isin lolon sensitivo a Gina Lola Jacinto Fuca Giamen.